Se eu não pintar, significa morrer. Eu não sou feliz fazendo outra coisa. Os meus cadernos eram todos cheios de desenhos. Eu só queria pintar e desenhar. Para a sociedade, de uma forma geral, sempre alguém ia me chamar de vagabundo. Eu tive que encontrar maneiras de ser autossuficiente. Quando eu vejo as ruas, para mim, é o meu ateliê. Porque não há diferença entre uma obra que é feita num museu, numa galeria, numa tela, num muro. Tudo é arte. O que apareceu mais no meu trabalho foi a questão das formas e das cores. Mas eu tenho uma busca muito mais intensa do que isso. Por trás do que eu tô pintando, tem algo que eu quero dizer, tem alguma mensagem, tem histórias, e também é uma busca interior minha. Eu vi o racismo, eu vivenciei a questão do preconceito. Prefiro muito mais ser visto através dos meus desenhos. Isso já é o meu autorretrato.